O que te faz ter medo? É a rejeição, é a não aceitação e medo, assim, da violência que tem hoje em dia. Se a Constituição diz que todos os cidadãos são iguais, por que a dignidade ainda é privilégio de alguns? Brasil registra uma morte por homofobia a cada 23 horas. Para marcar o Dia Internacional do Orgulho LGBTQIA+, a Globo te convida a conhecer os desafios que muitos brasileiros e brasileiras enfrentam todos os dias. Sexta, depois do Globo Repórter, Falas de Orgulho.